senhores telespectadores, eu vou hoje falar-lhes de uma figura literária que, de certo modo, era o grande nome no tempo em que eu era estudante. Vou falar-lhes de Ferreira de Castro. Está aqui um bronze, que aliás não está assim muito parecido. Eu ainda o conheci e ele não tinha este estar seguro e conselheiral, não. Tinha um ar de uma grande bondade. Nasce nos fins do século XIX, em 98. Nasce aqui, nesta aldeia em que lhe estou a falar, na Ocela, e vem a morrer no Porto, de uma embolia, em 1974. Portanto, ele viveu 76 anos. Durante esse período, houve muita gente que o considerou o maior escritor português do seu século. Depois, entrou um pouco no esquecimento. Bom, mas não há dúvida nenhuma, olha, é de todos os escritores portugueses o que foi traduzido em mais línguas. Eu hoje propunha-me refletir sobre a extraordinária popularidade, a fama espantosa que teve Ferreira de Castro. O Ferreira de Castro nasceu aqui nesta aldeia e era filho de gente pobre. Bom, a casa em que ele nasceu está aqui em frente. Como veem, é uma casa modesta, mas não miserável. Mas os pais não eram donos daquela casa. Eram apenas caseiros. A casa era de um senhor comendador. O senhor comendador, que além daquela casa, tinha muitas outras, porque um senhor comendador era um homem que tinha vindo do Brasil e tinha vindo rico. Portanto, o Brasil era uma sedução. Os pais puseram na escola primária. Também ainda existe a escola primária que ele frequentou. O exterior é igual. Ele deve ter andado ali entre 1906 e 1910. Estava ali quando se proclamou a República. Foi sempre um aluno muito bom. Aqui nestas vitrines mostram-se os ditados dele. Não dava um erro. Depois mostra-se uma coisa que ainda no meu tempo se chamava as operações. As operações era mandar multiplicar um número muito grande por outro ainda maior. Aquelas multiplicações eram difíceis, mas era preciso saber a tabuada de cor. Bom, lá estão as operações feitas por ele. Tudo certinho. E há um facto curioso que é este. Em 1911, a Europa e os portugueses tiveram um grande susto. É que viu-se atravessar um cometa, chama-lhe o cometa de Halley. Halley foi o astrónomo que o identificou. Bom, e dizia-se que aquele cometa ia chocar com o mundo e acabar com a vida na Terra. Era o fim do mundo. Bom, foi um susto sério. Fez-se aqui uma festa, que é em Oliveira das Meis, com vários colaboradores, e a escola primária daqui, da Orcela, mandou o seu melhor estudante, era um rapazinho de 11 anos, ler um poema sobre o pavor que inspirava ao mundo esse cometa. Os versos não são do próprio Ferreira de Castro, é evidente, mas o primeiro texto literário que ele lê diante de uma plateia e depois acabou com uma trovoada de aplausos era o seguinte: morre tudo, senhor. O sábio, o tolo, o fidalgo, o plebeu, o cão e o gato, tudo junto, debaixo do tijolo, como fica na lama um carrapato. Os mármores, o jaspe, o azulejo, tudo num pastelão, todos perdidos. E os palácios, tão chatos como um queijo, também nessa ruína confundidos. Esses homens de gosto, homens tão sérios, que a vida, atravessando sempre fartos, marmóreas casas têm nos cemitérios, misturados com sapos e lagartos. Oh mundo, mundo, oh falso paraíso, tua falsa grandeza é tudo peta. Um Deus para criar-te foi preciso, e para aniquilar-te chega um cometa.
Isto mostra o estilo empolado, o estilo muito dramático das letras nacionais quando ele se criou. Ele lia, gostava muito de ler, em pequenino, mas a verdade é esta, não era a fazer versos que se podia ganhar vida em Portugal. Garoto saiu da escola, 11, aos 12 anos a família resolve mandá-lo para o Brasil. Essa história do Brasil era realmente uma cilada pelo seguinte. Durante o século XVIII apareceram no Brasil as minas de ouro e depois as minas de diamantes. Isso atraiu centenas de milhares de portugueses à legislação sucessiva e sempre por cumprir, proibindo de embarcar para o Brasil. O Entre Douro e Minho ficou praticamente deserto, ia tudo ao cheiro do ouro, da árvore das patacas. Realmente trabalhavam ali na mineração, davam ordens aos nativos. Os impostos não eram tão pesados como agora os brasileiros dizem, eram os quintos da coroa, quer dizer, daquela produção aurífera, a coroa ficava com um quinto, que é 20%. Parece que do quinto não chegava a Lisboa nem do décimo. Bom, e muita gente lá fez grandes fortunas durante o século XVIII. E voltam a Portugal com muito dinheiro, mandam fazer palacetes. Esta região em que estou a falar é uma região de brasileiros, chamavam-nos, como iam trabalhar nas minas, os mineiros. Os mineiros fizeram uma época. Simplesmente o ouro acabou. Os diamantes acabaram. E houve uma coisa que também acabou no Brasil, mas no fim do século XIX só. É a escravatura. Agora, os donos das fazendas já não têm escravos para tratar das suas plantações. Para o café, para o açúcar, para o cacau, para colher a borracha. Bom, e em vez de escravos, começam a importar mão de obra europeia. Houve sempre na Europa miséria, sempre gente que não tinha emprego. E aqui em Portugal havia a ideia de que ir para o Brasil era ir para um paraíso. E é nesse engano que cai o nosso jovem Ferreira de Castro. Ele, aos 12 anos, embarca no Porto, por um navio, pequeno navio inglês, havia vapor, navio negro, nave negra. E eu tenho agora nas mãos o primeiro escrito que Ferreira de Castro fez no Brasil. Ele vai daqui e depois só consegue arranjar um emprego duro, cruel, no Seringal. O Seringal é realmente uma zona equatorial, ele chama aquilo o Inferno Verde, porque a natureza tem ali muita força, muita pujança, mas é claro, os insetos, as doenças, o clima, a violência do trabalho, a força que é, tudo isso arrebentaram com o rapaz. E ele, ao fim de alguns meses, puseram-no a trabalhar no escritório. O escritório era também lá no Seringal, eram uns barracões. Ele muito mais tarde pediu que lhe mandassem uma fotografia dos barracões onde tinha trabalhado e foi para lá trabalhar. Isto é importante pelo seguinte: este rapaz, este pobre imigrante português, não morre no Seringal porque servia para qualquer coisa no barracão dos escritórios. Porque ele, quando saiu aqui da sua aldeia, já levava um capital. Ele sabia ler e sabia escrever. Lia muito bem, escrevia sem erros, dominava inteiramente a língua portuguesa para as operações correntes de um comércio daqueles. Por isso, os donos da fazenda, em vez de o mandarem embora, mandaram-no trabalhar à sombra nos barracões do Seringal. Ele esteve lá mais 3 anos, ouvia os dramas que se passavam na selva, via as pessoas que morriam, era realmente muito dramático esse trabalho, e de tudo isso ele ia tomando nota, porque este Ferreira de Castro era um escritor nato. Olha, ainda aqui na escola primária, ia a caminho da escola, e quando o professor era o João Portela, era um homem muito querido, toda a gente dizia bem do Sr. Portela.
Pois o Sr. Portela estava lá a explicar as quatro operações, a explicar a geografia e os montes de Portugal e as estações de caminho de ferro, e o Ferreira de Castro, com a linguita atravessada nos dentes, escrevia versos à namorada. Namorada não, nem isso, porque ela chamava-se Margarida. E ela não ligava nenhuma àquele garoteco, filho lá de uns caseirotes, pobre, pobretos, nada disso. Ela era uma menina bonita e, portanto, nunca ligou a importância. E pegou nos versos que o pequeno lhe mandou, imaginem a maldade que ela fez. Pegou nela, foi à carteira e entregou-os ao senhor professor. Senhor professor, o menino Zeca fez-me estes versos. Bom, é claro, o professor teve que cumprir a disciplina, chamou o menino Zeca e aplicou-lhe uma palmatoada. Parece que foi uma palmatoada benévola, porque se calhar até o professor achou graça aos versos do menino Zeca. Eles perderam-se, hoje não sabemos como seriam. A tal menina Margarida também se perdeu. Sabe-se que morreu de tuberculose uns anos depois, enquanto no Brasil Ferreira de Castro continuava a escrever as saudades que lhe tinha deixado essa primeira experiência infantil. Ao fim de 3 anos saiu lá de Seringal, já tinha ganho, tinha 40 mil réis, tinha um cheque de 40 mil réis sobre uma casa de Belém do Pará. 40 mil réis era bastante dinheiro. E ele vai para Belém do Pará, onde resolve viver como escritor. O que eu tenho na mão é um romance que ele fez aos 18 anos, tenho aqui. Chama-se Criminoso por Ambição. O romance era feito em fascículos, isto era um fascículo que ele vendia de porta em porta. Isto hoje é raríssimo. Eu nem conheço nenhum exemplar completo. O que está aqui, este é o segundo fascículo, porque do primeiro não resta nenhum vestígio, é ainda uma prosa muito pobre, muito convencional, muito de acordo com o seu tempo. Vive em Belém do Pará, desde 1914 até 1919, portanto 5 anos. Vive a fazer uma aprendizagem difícil, a procurar colaboração nos jornais. Nessa altura todos os jornais brasileiros são escritos em português. Nessa altura uma grande, grande parte da população brasileira é portuguesa e é para os portugueses que ele escreve. Isto hoje é uma relíquia, mas devo-lhe dizer uma coisa. Tanto deste livro, como de todos os que ele produziu nesses 5 anos brasileiros, ele renegou-os. Eles estão aqui expostos, mas ele nunca mais consentiu que fossem editados, e mais do que isso, quando encontrava algum exemplar, ele destruía-o. Daí a extrema raridade dos primeiros livros de Ferreira de Castro. Depois de alguns anos em Belém do Pará, ele procura ganhar sempre a vida como escritor. Quando chega a 1919, ele já tem 400 mil réis. Com 400 mil réis, em 1919, enfim, era um pecúlio, não era nenhuma fortuna, mas já era o bastante para ele pagar a viagem para Portugal. Já veio num bom navio, vem à terra, ele vem mortinho por se mostrar na terra como um imigrante que volta rico, e chega aqui, passeia-se aqui na aldeia, já não encontrou a menina Margarida e teve muitas saudades disso, instalou-se em Oliveira das Meis, no Hotel Avenida. Pouca gente ia para um hotel, ele esteve ali uma semana ou duas, enfim, como se fosse um senhor muito bem sucedido, nada disso era verdade. O dinheiro esgotou-se depressa e ele, depois deste fogo fátuo da aparição na aldeia onde tinha nascido, volta para Lisboa para ganhar a vida. Volta a escrever para as revistas, a escrever artigos, ele escreve febrilmente, ele vive só do que escreve. Nunca teve outro emprego. E é realmente um escritor, um jornalista, não direi célebre nem brilhante, mas um jornalista considerado pela sua seriedade, pelas suas qualidades de trabalho. Até que, em 1928, publica um livro que encontra um extraordinário sucesso.
O livro chama-se Os Imigrantes. Já viram que eu estou a falar aqui diante de uma estátua de bronze, uma estátua discutível, mas que pretende representar uma homenagem a Ferreira de Castro. E que homenagem é esta? É o Ferreira de Castro despido? Não, não é. Ele nunca se despiu para ser retratado. É o emigrante. Representa o emigrante quando vai com uma mão atrás e outra à frente, como se costuma dizer, não leva nada, mas quando volta, vem para construir aí um palacete, uma casa magnífica. É esta representação do imigrante, esta visão romântica do homem que sai da sua pátria por não ter aqui onde trabalhar, que representa a homenagem prestada ao escritor Ferreira de Castro, diz ali, em 1966. Devo-lhes dizer que esta estátua, na altura, causou um certo escândalo. E houve mesmo um dia em que vieram aqui umas senhoras devotas e vestiram-lhe uma sainha para aquilo não impressionar tantas crianças. Bom, lá-lhe tiraram o saiote, a estátua está como estava. Mas logo 2 anos depois, em 30, ele publica o livro que o consagra definitivamente, A Selva. A Selva é talvez o romance de um escritor português do século XX que mais extraordinária repercussão obteve em todo o mundo. Perante um problema que eu realmente não sou capaz de resolver. Como é possível que um homem, que até aos 30 anos, só escreve, enfim, escritos menores, pequenas novelas de circunstância, artigos de revista, para sobreviver, exatamente aos 30 anos, publica Os Imigrantes, que tem uma repercussão enorme, e 2 anos depois publica A Selva, um livro que vai ser rapidamente traduzido em quase todas as línguas do mundo. Em poucos anos, esse livro encontrou 14 traduções, até em japonês o publicaram. E realmente é um livro notável, sem dúvida que é. Explicação. Há quem dê muitas explicações. Há uma explicação romântica, que é esta, é que ele, exatamente por essa altura, em 27, passou a viver e com uma mulher de grande talento, Diana de Lis, era um nome literário, mas sem dúvida era uma mulher talentosa. E é nos anos de convívio com a Diana de Lis que ele escreve as suas obras mais notáveis. Isso é verdade. Bom, outra explicação é esta, é que ele tinha feito 30 anos. Aos 30 anos um homem já está mais seguro de si, já sabe o que quer e o que pensa, e portanto aquilo representam escritos da idade adulta. Há também uma explicação política. É de que, exatamente em 28, mudou, em 26, como nós sabemos, depois em 28, muda a situação política portuguesa, instala-se um regime autoritário, e portanto a obra dele seria uma espécie de resistência ideológica, uma resistência passiva contra um regime com o qual ele realmente nunca concordou. Uma última razão, que também já tem sido posta, é de que ele, com esses livros, granjeou o patrocínio de alguma grande organização política capaz de o internacionalizar. Para mim, a explicação mais provável é do simples amadurecimento. Porque a cabeça de um homem é como a fruta. Também tem ciclos, tem um período em que está verde, está plenamente madura, e estas obras representam a maturidade do escritor Ferreira de Castro. Depois escreveu muita coisa, depois passou a vida a escrever, era já um escritor consagrado, que chovem sobre ele as encomendas, ele não tem tempo
para as entender a todas. Ele publica A Eternidade, que é um livro que fica muito abaixo do, das suas obras célebres. Depois A Lenha Neve, também um livro, enfim, que não se aproxima da selva nem dos imigrantes. Depois tem grandes livros de encomenda, como A Volta ao Mundo. A Volta ao Mundo é publicada em fascículos durante anos, e ele deu mesmo A Volta ao Mundo. Deu mesmo A Volta ao Mundo com uma maleta que ele depois quis recolher no seu museu, e escreveu Os Pequenos Mundos, Velhas Civilizações. São um livro que ainda hoje merece leitura, também publicado em fascículos. Ou As Maravilhas Artísticas do Mundo. Tudo isso, encomendas de editor, e, enfim, é um jornalista correto, seguro, firme, bem informado. Ele procura as fontes, adapta outros textos e fazem realmente, enfim, fazem dele um dos autores mais lidos pelo público português. A prosa dele tem estas duas características. Primeiro, diz a verdade. Segundo, evita os enfeites estilísticos, as prosas bonitinhas, as frases de enfeitar, tudo isso tinha feito o prestígio dos escritores da geração anterior à dele. Ele deixa isso para trás. Ele usa um português correto, correto, mas sem luxos nem grandes esplendores. E diz a verdade sobre a imigração. Penso que esse facto, num mundo de imigrantes, contribuiu muito, muito, muito para o extraordinário êxito da selva. Bom, e à altura de nós também dizermos o que pensamos da imigração, penso que a imigração, que era vista como uma fatalidade, não é uma fatalidade, é um destino humano. O mundo hoje é um planeta que pertence aos homens e que todos os homens podem habitar, independentemente da raça, da cor, da sua origem. O mundo é hoje um quintal da humanidade. E nós, portugueses, continuaremos a ser imigrantes. Bom, imigrantes que partem daqui, como aquela estátua que vimos, despidos de qualquer preparação cultural, ou imigrantes que a escola preparou solidamente, como preparou Ferreira de Castro, e que são capazes de, no mundo, ocupar um lugar que merecem. Isso, continuarmos a emigrar, parece-me que sim. Isso vai acontecer, quer queiramos, quer não. O que está na nossa mão é se vamos exportar para o mundo quadros que ajudem a fazer a civilização e a transformar o mundo numa coisa melhor e mais feliz, se pelo contrário vamos exportar pobres serventes para as tarefas que todos os outros rejeitam, ou mulheres que vão povoar os lugares que todos repudiam. Isso sim está na nossa mão. O problema da imigração é hoje um problema de cultura.